Tá Então, bom. assim, a gente vai fazer um dizendo que ele está 10, Pode, sem fazer gol. eu não vou falar, não, mas pode mandar ela parar de beber água? Porra! Porra, parece que é cachaça, cara. Parece que é cachaça, é água. Porra, mas isso é uma Fala, doença, não. cara. Tá Eu fa... doente. Beber água é doença? Beber água é doença? Porra, na hora da gravação, cara, meia hora tem que beber água. Porra, eu tô com sede, Johnny. Eu, hein? Pode? Tá bom. Fala, galera. Fala, papai. Friday. Friday, Friday, Friday. Friday não é mole, não. Friday não é mole, não. E tem notícia aí pra caramba. Agora as competições vão pegar fogo, mesmo. E toda semana o bicho vai pegar. Pode esperar, hein? Pode esperar. Não vou dar colher de chá, não. Ou agora Que semana. ou é bola ou bolha. Semana com feriado. Papai, eu sempre lembro de você falando Friday, Friday. Ah, como eu gosto de Friday. Então vamos começar, papai, sem papo, sem conversa. 30 segundinhos para você falar o que vem na sua mente brilhante. Neymar. Neymar, ele vai ter que melhorar. O Ney não está jogando o futebol que nós estamos esperando dele. E jogador da qualidade dele, ele tem que manter uma performance de tirar só nota 9 e 10. Eu não espero um 6, um 7, um 8 do Neymar. Então, Ney, vamos nessa, cara. Vai dar tudo certo. Agora é contigo. Resolve esse problema aí. Ô, Ney, aquele jogo Brasil-Argentino, tu tomou uma posição que eu não achei legal, cara. Você sabe o que você fez e nós vimos também. Tu não devia ter aquele tipo de comportamento. Mas já fez, está feito. Eu acho que você já deve ter pedido desculpa ao profissional que estava querendo te tirar de uma confusão. Como que vamos? Tempo esgotado, papai. Vojvoda, técnico do Fortaleza. Um bom treinador, hein, cara? Está fazendo um bom trabalho. Apesar do Fortaleza ter dado uma escorregadinha, mas isso acontece no Campeonato Brasileiro. Campeonato Brasileiro, assim, quando você menos espera, você tem que estar preparado para o perigo. E chegou um cara que ninguém conhecia, que fez o cara desequilibrou o jogo. Então, ele não é mau treinador, não. Deixa lá. Certo. Ele é um irmão, hein, papai? Argentino, hein? Mas Scaloni! não é por causa disso que eu vou tratar mal a ele. Fortaleza está entre os quatro, fazendo uma campanha do caramba. Está indo bem? Tempo Vamos dar colher esgotado, de chá a ele. papai. Tu me catucou, Tempo porra. Deixa eu esgotado. responder. Tempo esgotado, papai. Scaloni, técnico da Argentina. Lá. Eu gosto de falar muito pouco para os irmãos, paneleiros. Então, os irmãos, ele precisa mostrar mais trabalho. Trabalho. Deve ser mais um metido paneleiro, porra. Porra, esses caras me invocam. Também não vou lá, não, porque os paneleiros vão querer me dar panelada, eu vou meter panelada neles. Tempo esgotado, papai. Germancano, atacante do Vasco da Gama, 10 partidas sem fazer gol. Porra, muito tempo, cara. Um centroavante, número 9. Porra, fica 10 jogos sem fazer. Porra, pelo amor de Deus, meu irmão. Pelo amor de Deus, vamos passar sebo nessa chuteira, passar óleo, vamos fazer alguma coisa, vamos rezar. Porra, até pênalti esse cara tá perdendo, porra. O que é que ele quer? Quer que eu carregue ele no colo? E ele está se achando, sabe quem? Eu tive lá no Vasco e falaram para o papai. Tá querendo ser o Romário. Ah, ele está muito enganado. Ele não conhece o Romário. Ele só viu o Romário no gibi. Ô, Cano, toma jeito, meu irmão. Vai treinar mais um pouquinho. Senão o bicho vai pegar em você, hein? Já está merecendo sentar no banquinho, hein? Vai por mim. Tempo esgotado, papai Germancano tem que ir pro banco? Às vezes o banquinho faz bem, cara. Você ir para o banco de vez em quando, isso não menospreza ninguém, não. Às vezes ele precisa fazer alguma coisa, ele está passando algum problema. O Vasco tem um centroavante lá, um grandão, que eu não sei quem é o nome dele, eu já falei isso uma vez, a produção vai procurar, que ele não é mau jogador, não, cara. Ele é mau jogador. Dá uma oportunidade, o cara faz um gol lá, o cara não vai acordar já já. Porra, tá mal. 10 jogos sem fazer gol, não tem perdão, meu irmão. Tá bom. Acabou a prorrogação, papai. Rafael Navarro, o atacante do Botafogo. Porra, sabe o que acontece? Tu tem um ditado que diz assim: quem nunca comeu melado, quando come, se lambuza. Mela? Não, mela não, se lambuza.
Que lamboza. Então, esse rapaz, o Botafogo deu uma oportunidade a ele. Ofereceu uma proposta contratual. O Botafogo não está nadando em dinheiro. Eles pediram mais um pouco. O Botafogo aceitou para dar. E agora os empresários falaram que não querem mais. Eu vou falar um negócio para você. Esse jogador está marcado com a torcida. E no Botafogo, quando a torcida marca, não é mole. Entendeu? Não é mole. Eu acho que os empresários pisaram na bola. Deixava ele lá no Botafogo. Deixava ele no Botafogo, indo devagarzinho, fazendo o golzinho dele, fazendo um contrato até o final do ano, daqui até o final do brasileiro. E depois ia ver qual é o caminho dele. Eu acho que os caras pisaram na bola. Depois vão chorar lá na frente. Ou senão ele já tem proposta de outro lugar. É o mais certo disso tudo que eu estou falando. Já estamos na prorrogação. Será que ele tem proposta, papai? Eu acho que tem. Ninguém vai recusar 150 prata por mês, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. 150 prata por mês, pelo amor de Deus. Ele sabe o que é 150 prata por mês? Pelo amor de Deus. Pedem. 150 prata? Sabe quanto é 150 prata por mês? Porra, dá mais que 20 mil dólares, 25 mil. Pelo amor de acho Deus. Melhor por ano. Pelo amor de Deus. Tá certo, papai. Eles pediram, né, o aumento e recusaram depois. O Botafogo chegou no aumento do cara, porra. Ele chega na hora e diz que não querem mais. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Vai ficar de castigo esse rapaz. Pelo amor de Deus. Tô vendo o Botafogo não gostou, não. Papai também não gostou, não. Nós não gostamos. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Pisou na bola. Pelo amor de Deus. Escorregou, hein? E agora, para falar Friday com o papai assim aborrecido? Faz como? Não estou aborrecido, eu estou pelo correto, pô. Botafogo deu a oportunidade ao rapaz dele, começou a se descontar. Fez uma pedida de contrato. O Botafogo aceitou. Quando foi renovar, os caras falaram que não. Pô, os caras não têm palavra, pô. Os caras não têm palavra. Porra, os botafoguenses estão daquele jeito, pô. Estão fazendo queixa para papai. Papai tem que falar, pô. Tem que falar, estão fazendo queixa, pô. E eu conheço muito botafoguense. E eles estão pé da vida. E eu também estou. Descobre pra gente o que é, papai. Ele não vai ter dinheiro daqui a pouquinho, vai querer aceitar a proposta. Se eu for do Botafogo, também não dava, não. Vai ficar de castigo. Pô, logo agora que o Botafogo está subindo, cara, está na posição, está entre os quatro, para subir para primeiro, o cara faz um papelão desse? Ah, para. Tá Parei. Certo, papai. Pelo amor de Deus. Tá aí o título, pelo amor de Deus. Obrigada, papai. Obrigada, galera. Friday. Cano, presta atenção. Tu tá na minha lista negra, porra. Deixa eu comer. Dá um copo d'água aí, por favor. Tá aqui, papai. Friday, galera. Aqui minha aguenta, dá pra ver. Oi. Tchau, papai. Obrigado. Obrigado, galera. Tchau, obrigado. Vem com a gente. Pelo amor de Deus, vem com a gente. Pelo amor de Deus. Faz um pelo amor de Deus aí pra acabar, papai. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vem com a gente. Então, valeu. Valeu, pessoal. Câmbio. Até a próxima. Fui. Contigo mesmo, câmbio. Hein, Jorge? Tchau. Esperando já sair. Não saiu. Não fui. Já tô de saída. Tchau. Não. Tá aqui. Não, mas porra, essa porra não sai, cara. Saia, muchachos. Pelo amor de Deus. Sai. 10, eu vou falar igual o cara de Tropa de Elite, 10 anos de curso, já tá um ótimo tempão aqui com a gente, não sabe sair do... Tá aí agora, tá aí. É igual o filme, toda vez é como se fosse a primeira vez. Ah, porque ele achou o botãozinho ali. Ah, porra.